Canal Sino aqui do Recanto, direto do bar do Pé de Manga. Oferecimento Capa Estabosa e bar do Pé de Manga. Canal Sino aqui do Recanto. Traz minha panela amanhã. Minha alma tem razão, não vou desistir de crente. Você me apoia, né? Ah, mas eu acho que ele tá com a mão dela, né? Eu chegar lá. Certo aí, né? Carlão! Fala, Carlão! Alô, pessoal, boa noite aí! Boa noite! Boa noite! Assim, eu estou matando tudo. Nossa, você é incrível, né? Sempre cuidando tão bem da gente. Parece que está bom. E você tá não, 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 não
O homem tá perigoso, moço. Podia pular a bola. Pode levar a cerveja aqui? De cabeça. Três coladas na tabela. Só três. Tá três coladas, hein? Tá postando? Faz tudo naturalmente, Zezinho. Você vai ficar cheio de dúvida. Eu escolhi a melhor, um dos melhores. Eu posto dois. Tá dando sino que ele reclama. É, Marcelo, mas ele ganhou, hein? Ganhou? Ganhou. É, Marcelo, tu só não ganha de mim, é?